Opa, boa noite, amigos. Vamos lá, sou o Duda de Recife e queria saber o que vocês acham de ozônio no aquário. Estou começando a usar. Cara, eu não curto particularmente, tá? Eu acho que é meio viver no limite ali, no sobre risco, né? O ozônio é um equipamento que, se tu não souber usar, corre sérios riscos de não só deixar a água clarinha ou os outros benefícios, mas de esterilizar o aquário inteiro. Então, eu diria assim, é um equipamento que funciona se for bem utilizado, mas, cara, na minha lista de prioridades e de, digamos assim, de equipamentos necessários para o aquário, é um dos últimos, cara. Eu não, inclusive, não recomendo para iniciantes, né? Eu acho que vale a pena dar uma pesquisada em relação a problemas em relação à utilização, né? Eu sei que ele tem grandes benefícios em algumas utilizações, mas no aquário marinho eu vejo que é um equipamento para experts e com produto de qualidade, digamos assim. Então, essa é a minha opinião. Cara, eu vou, não sei vocês, mas eu vou pegar mais uma ali, vou abrir a saideira e eu acho que dá para depois encerrar aí, já 10 de 10 no meu aqui. É Vamos isso lá. aí. Manda bala aí, galera, na resposta. Só complementando aí o que o Abir falou, ele concordo plenamente com o que ele falou. Dizer que eu tenho aqui, não uso mais. É bem perigoso a utilização para quem não sabe o que está fazendo, né? É bem complicado a questão de tentar usar ozônio. Qualquer bacilo que der, você vai esterilizar a água do aquário. Você pode acabar com. Tem toda a colônia bacteriana que você tem no seu aquário e você desequilibra todo o seu sistema por causa do ozônio. Então não caia naquela. Eu caí, tá? Vou ser bem franco com vocês, naquela história de que você usa ozônio porque ele deixa a água cristalina, porque ele acaba com tudo quanto é tipo de parasita e coisas que estão maléficas para o aquário, né? Ele vai baixar nitrato, vai baixar fosfato. Realmente, ele vai baixar sim, ele vai degradar tudo que tem de matéria orgânica na sua água. Só que ele acaba degradando tudo que é bom também. E chega uma hora que seus bichos sentem e a gente não percebe. E aí é uma hora que você tem um crash no aquário, né? Então, assim, se quer usar, estude bastante para usar, porque é bem complicado. Eu não recomendo para ninguém, nem para experiente. Quer falar Sente alguma mais coisa um. aí, Paulinho? Eu também não sou nada fã. Eu acho que vamos pensar então em riscos e benefícios. O objetivo de usar ozônio é basicamente o benefício real, que não seja mito, é clarear a água, e ele vai clarear a água mesmo. Para isso, você tem uma alternativa mais segura? Tem, usar o UV. Sim. O UV vai esterilizar o que passa por ele. O ozônio vai ser liberado na água e vai degradar tudo Vai que tiver esterilizar tudo. tudo na água. Não quer dizer que ele vai matar todos os seus bichos, mas ele vai fazer isso se você perder a mão. E o que é a mão do ozônio? É o ORP, que é uma unidade medida que a gente compreende muito mal, que é um balanço ali entre tudo que está sendo oxidado e reduzido no aquário, a quantidade de elétrons que está passando de um lado para o outro, e o ORP significa muita coisa. Meu ORP já variou de 150 até 450 sem nada ter acontecido. E eu estou falando de uma boa probe, porque aí você vai ter que confiar no seu equipamento, confiar muito bem no seu equipamento. Eu estou falando de uma probe do Apex, que é uma das probes que a gente tem disponível de qualidade melhor. Usar uma pior significa você estar usando uma coisa potencialmente nociva para o aquário e ter como único parâmetro um valor obtido por uma probe que pode falhar. Então, Ela para pode ler mim, errado, né, Paulinho? Ela ela pode pode ler errado. simplesmente ler errado e acabar com o seu risco. Então, meu resumo é que eu acho o risco muito alto. Não quer dizer que quem usa ozônio que dá essa Mzinha, não quer dizer que isso acontece com frequência, mas ela pode acontecer? Pode. É igual usar lantane para fosfato. Se eu quiser zerar meu fosfato com ATS, por exemplo,
Ele pode estar zero, mas ele não vai zerar. De jeito nenhum. Tem fosfato na água. Não tem jeito. Mas se eu pingar lantânio na água, que reage quimicamente com fosfato, eu consigo zerar. O ozônio, se eu quiser esterilizar a água, eu consigo. Então, ter uma ferramenta que, se eu errar a mãozinha um pouquinho, ela pode criar essa capacidade, é perigoso. É. Se ele elimina parasito, eu acho que é um mito, que não se testou, até onde seja do meu conhecimento. E do UV, por exemplo, para você eliminar parasito, você precisa de uma dose, eu não lembro exatamente agora a proporção, é quase 10 vezes maior de exposição ao UV para eliminar parasito. Então, isso significa o UV passando, a água passando bem mais lenta e exposição a um UV de potência maior, para você conseguir eliminar parasito na água. Se para o UV eliminar o que passa por ele, ele precisa de 10 vezes mais, eu acredito que o ozônio, por inferência, é possível que para eliminar parasito ele precisa de uma concentração muito maior. Muito maior. É. Se isso que não foi estudado for verdade, você não está eliminando parasito nenhum. E se você eliminar o parasito, você pode estar ao mesmo tempo eliminando os seus peixes, sua microbiota, seus corais, tudo. Então, eu acho que a balança é muito desfavorável.